Bem, amigos, estou começando o programa de hoje. Vou mostrar algo diferente. A inauguração do showroom desta grande empresa, Gabani Móveis e Objetos. Realmente uma empresa que veio para trazer um novo conceito em móveis para todos aqueles que definitivamente gostarão de fazer as suas mobílias, mudar todo o sistema mobiliário da sua casa. Ao meu lado está a sua proprietária, a sua design, a entusiasta Viviane Caramori Mendes. Prazer em vê-la, obrigado pelo convite. Olha, simplesmente adorável e maravilhoso. Obrigada, fico feliz que tenha gostado. Bom, como é que é tudo isso? Porque você, uma moça recém-casada, com duas filhas, casada com um vereador, odontólogo, filha de um diretor da grande empresa Reunidas, resolveu criar uma grande empresa. Como é que é tudo isso? Então, ou seja, há muito tempo, desde que eu saí, eu era funcionária do Banco do Brasil e com a maternidade a gente acaba, às vezes, optando por algo um pouco diferente. Então eu busquei, após as minhas crianças terem passado da fase bebezinha, pequenininha, dei atenção a elas nesse momento e, após isso, não consegui ficar como uma já estava acostumada, né? Estava acostumada com, né, com o trabalho diário, então... Aí começou aquela coisinha, o que, que eu vou buscar de diferente que eu me adapte, que eu goste de fazer. E, na verdade, em 2009 foi que tudo isso começou. Começamos eu e minha irmã, Fernanda, que éramos sócias, abrimos uma empresa de objetos de decoração. Aí, passados 2 anos, a gente foi adquirindo experiência, foi trabalhando mais nessa área, e minha irmã acabou... novamente filhos, a filha indo embora de caçador, estudar fora, e ela optou por dar mais atenção a ela nessa fase adolescente agora. Claro. E eu continuei, né, mantendo a empresa, mas mudamos o foco. Aí resolvemos trabalhar mais na área de móveis, uma coisa um pouco mais incrementada, um móvel mais elaborado, com uma qualidade melhor. E a gente via necessidade disso na nossa cidade, então achamos que seria um ramo interessante para nós. Foi quando começamos a Gabani Móveis Personalizados e hoje culmina com essa ideia nova de ter um ambiente para demonstrar para os nossos clientes, onde eles possam tocar, ver um acabamento diferente, ter a opção. Mas para montar tudo isso sozinha é complicado, então fomos buscar parceiros e fomos extremamente bem aceitos. Fiquei muito feliz com a receptividade dos colegas das outras empresas, onde cada um procurou colocar o que tinha de melhor do seu ramo, né? Inclusive, enquanto a gente vai conversando, sim, nós vamos mostrando imagens das placas que estão, claro, colaborando, né? Uhum. São os seus parceiros. Nossos parceiros. Desde o primeiro parceiro em que buscamos, não tivemos não de nenhum deles. Isso nos deixa muito feliz, muito realizado até pela confiança que tiveram no projeto. E hoje está aqui, isso lindo, acho que é uma coisa boa para mim, para a nossa empresa, para todas as empresas parceiras, inclusive vocês são nossos parceiros, né? E isso me orgulha muito, porque são pessoas, né, da nossa cidade sempre bem, com trabalho super bem desenvolvido e de excelente qualidade. E vejo assim que isso, não só para mim, não para a nossa empresa, não só para as empresas todas, como para Caçador. Eu acho que Caçador ganha com um ambiente desse. Eu acho que é o que tem de mais moderno, de tudo de melhor que cada fornecedor pode nos trazer. Bom, até para trazer mais informação para o meu telespectador de todo o Brasil, Gabani significa o quê? Gabani, na verdade, são as iniciais do nome das minhas filhas, Gabriela e Aninha. Gabani. Chamamos a Aninha, é Ana Flávia é o nome dela, mas a Aninha ficou Aninha, então... Como, né, antes eu falei, a gente mãe com aquele instinto materno todo, né? Então, na verdade, a gente pediu para fazer uma análise de nomes. Até foi com o Diogo Beltrame, que tem uma empresa de design e gráfico e isso aí. E ele deu várias sugestões. Dentre elas, que a terminação do nome Anne remete a móveis na Itália, muito bem utilizada. Então, acabamos juntando essa definição e ideia dele com as iniciais do nome das minhas filhas. Caramori é italiano. É italiano, Mendes, como bom italiano. Mendes é português. Português. Bom, português. Então, próximos, muito próximos. Juntou, né? Bom, vamos falar um pouquinho desses ambientes que nós vamos mostrar para vocês em todo o Brasil, através do nosso programa de hoje.
Nós temos aqui realmente montado uma casa neste ambiente maravilhoso que é esse showroom, que eu vou mostrar para vocês aqui. O que, que nós temos aqui, Vivi? Hoje nós temos mais câmeras aqui nos filmando, sim. Então se vazar alguma imagem que nos perdoe nossos telespectadores. Mas aqui nós temos nós estamos numa cozinha. Isso, exatamente. Uma cozinha onde a gente traz algumas novidades, como essas máscaras de forno feitas em vidro espelhado, né? Normalmente a máscara é MDF ou madeira, né? Uhum. Temos portas basculantes com pistão a gás, né? Trazemos vários tipos de acabamentos internos de gaveta com porta-talheres diferenciados, né? Aramados também, fazendo nosso... Aqui nesse lado temos vários aramados diferentes, internos, lixeira embutida, a pedra também em Silestone, da nossa parceira e da Nunimar, a Fernanda Marques. Ah, né? Perfeito. Uma pia. Pia da Tramontina. A Tramontina até entra aqui conosco através do parceiro da Lears, da Lears, né? Uhum. O Pedro, onde ele nos fornece a cuba, o fogão cooktop, a coifa da Tramontina, o forno também, uhum. Né? A torneira da Unidas, né? Então, da empresa da marca Docol até. Então, são marca famosa, né? Eu estou vendo que tem aqui uma adegazinha. Uma adegazinha, do nosso amigo Normélio, através da adega do Posto Brasília. Adega dos Postos Brasília, né? Exatamente. Isso. Uhum. Normélio, Nadir Perim, né? Isso. A Cláudia. A Cláudia, a Valquíria, nossa amiga, dona Valquíria. Enfim, toda gente bacana. Aí, bom, nós temos aqui uma geladeira de última geração. Isso, exatamente. Essa. Uma geladeira Brastemp, essa a gente adquiriu para o showroom realmente, né, para ter esse ambiente composto completinho, né? A decoração, que a gente não pode deixar passar também da Casa Conceito, Casa com a nossa amiga Clarissa. Olha só que maravilha. Maravilha, olha só, muito bonito. Bom, essa aqui seria a parte da cozinha. Uma parte maravilhosa, porque geralmente, Vivi, antigamente as mulheres cozinhavam na cozinha escondida. Exatamente. Aí você, o seu esposo e sua filha, digamos. Exato. Nós temos três pratos postos aqui. Aqui você está cozinhando e se preparando para o almoço, para o jantar, entende? Tudo próximo um do outro. Que exatamente. Maravilha. O conforto hoje nas residências está justamente nesse, né, onde as pessoas estão juntinhas ali dentro do lar, né? Então, acho que é uma proposta bem interessante. Bom, vamos ao quarto, parte lá. De lá, que eu quero mostrar para eles o luxo de tudo aquilo. Tá vamos, bom? Lá. Vamos lá. Muito bem, e aqui estamos na parte íntima do casal, né? Aqui nós temos o armário para o close, né? Vivi, vai me dizendo, olha só que bacana. Isso aí, temos portas com frenagem, né, onde ela apresenta um pistão para frear a porta, para que não aconteça batidas, né, na porta, até porque temos espelho aqui. Uma parte interna, onde a gente coloca aqui com divisores para bijuterias, todo ele revestido, né? Maravilhoso. Isso. Olha só. Já, olha, e o detalhe que já se tiveram até o cuidado para trazer algumas camisas, né? Exatamente, né? O fundo desse closet, ele está também em couro, né? Dá uma proteção até melhor para a roupa. Perfeito. Cabideiro com LED, onde ele tem um sensor que ele acende na abertura da porta. Uhum. Quando abre a porta, ele acende. E sapateira também com sapateira. LED. Ah, nós temos aqui, né, que ela sapateira, tem o tá aqui. Ótimo. As gavetas para... Gavetinhas para acessórios, né? Isso, bom, exatamente. Essa é a parte muito importante também. Com certeza, né? Um bom armário. Sempre, né, com espaço. Olha só, maleiro, né? Maleiro. Nichos para, né, para roupas, camisetas, roupas aqui íntimas. Gavetas com várias aberturas diferentes, onde aqui a gente trabalha com o vidro, outro tipo de abertura, com, né, sem puxadores. Isso, fabricação da Gabbani Imóveis. Exatamente. E Objetos. Né? Gabbani House. Gabbani House e esse Gabbani ambiente, House, né? Ambiente. E a fabricação pela Gabbani Imóveis. Olha só que coisa linda. Isso. Não, e os detalhes, olha só, os detalhes aqui. É uma porta aqui. Em couro, não, e os detalhes Swarovski. Que coisa bacana.
Aqui um maleiro, já ficou a parte das vestidos. Vestido, né? Maleiro, né? Muito isso. Chique, muito harmonioso. É, é verdade. É. Bom, nós temos aqui. É isso aí. Aqui nós temos um outro móvel um para closet também. Onde a gente tem aqui uma proposta de gaveta dupla, onde você faz a abertura da primeira e depois a segunda interna, né? Com local para cintos, gravatas, divisórias em acrílico, né? Onde a pessoa pode optar no que ela gosta mais para dividir e ficar harmonioso também. Muito bacana, né? Decoração, uma caixinha de joias. Né? Né? Aqui temos também caixas forradas. Ah, também olha couro, só, elas, né? Você pode retirá-las para isso, fazer a sua escolha. Né? Guardar documentos, guardar né, detalhes, isso para organizar. Muito bacana. Em couro. Também em couro, da mesma proposta da cabeceira. Da mesma proposta caixa da cabeceira. E a porta. Olha que maravilha. Bom, muito bom. Design elaborado por... Nossa projetista, Karine Guerra. Karine Guerra. Isso, Karine, né? Karine, grande Karine. Depois eu vou conversar um pouquinho com a Karine. Isso. Aqui nós temos um ambiente de escritório que também... dos nossos clientes, né? Claro. Isso, também projetado por ela, mas todo isso o ambiente. Mas isso também pode ter no próprio... Claro, quarto. A pessoa pode querer um escritório na sua casa, claro. Pode querer um ambiente, né? Para comercial também. Exatamente. A gente já fez vários ambientes comerciais também. Perfeito. Que bacana. A cabeceira, isso. Em couro igual. Isso, em couro, com cristal Swarovski também. Uhum. Aqui a gente tem uma proposta diferenciada, que hoje até está bastante em alta, que são criados mudos diferentes, uhum. Não usando aquela proposta do simétrico igualzinho. Não. Então aqui a gente tem um laqueado, uhum. Né, redondinho, laqueado, e no outro lado uma proposta dele revestido em espelho. Perfeito. Com puxadores. A cama também cama, elaborada também, pela, produzida pela Gabbani. Pela Gabbani, maravilha, olha com só. Um móvelzinho de, móvelzinho né, de pé de cama, que cama. Pode servir como apoio para alimentação. Pro café da manhã. Isso, exatamente. Isto é espetacular. Você que gosta de um café da manhã, você já imaginou aquela coisa de trazer aquele trombolho que vinha antigamente para colocar o café da manhã? Agora não, você puxa este móvel. Sim, olha só, tem rodinha, olha só que maravilha. Vem até aqui, eu que sou... Um folgado? Ah, muito bom. Folgado não, gosta do conforto, né? Conforto total. Isso, olha que maravilha. Então. Bom, essa aqui é uma parte que eu tenho a honra de mostrar para vocês de todo o Brasil, esse novo showroom desta grande empresa, que é a Gabbani Móveis e Objetos, portanto, Gabbani House, mostrando para vocês os detalhes de uma grande empresa que veio para trazer conforto, harmonia no seu lar. Eu vou mostrar agora... A parte de jantar. Jantar. Jantar e estar. Jantar e estar. Tudo isto no próximo bloco. Até já. Atrás de cada porta há um mundo desconhecido. História ou mistérios. Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verte. Abra suas portas para o verde. O conforto e a comodidade que a Reunidas oferece, você já conhece. Agora você pode contar com tudo isso e muito mais para comprar sua passagem pela internet na Reunidas Online. É fácil, prático e seguro. Acesse reunidas.com.br, consulte os destinos e horários e pronto. Compre sem sair de casa pela internet na Reunidas Online. Praticidade, segurança e mais agilidade para você fazer sempre uma boa viagem. Minha família é o meu tesouro, está no coração. Sua saúde é a minha grande preocupação. Por isso nosso plano de saúde é a Agemed. É o mais completo, é o mais em conta. A vida ensina, recomenda e pede.
Quem ama a família faz um plano, a Gemed. Mude para a Gemed, é o mais completo. Bem, amigos, estamos de volta no seu vídeo e com o programa de hoje mostrando a Gabani House. Agora estamos na famosíssima sala de jantar, aquele ambiente que todo mundo adora estar. Gostou da rima? Jantar, todo mundo está. E aqui, realmente, uma surpresa que eu tive é que eu não sabia que esta mesa também era produzida pela Gabani. Exatamente, assim. Não há um móvel que a Gabani não faça. Que bacana, pensou em móvel, pensou em Gabani. Pode agora, pensar, aí, estamos tá, aqui. Tá aí o slogan da empresa. Bom, aqui nós temos aqui, o que nós temos aqui? Bom, Ciro, essa proposta seria uma adega na sala de jantar, né? Uhum. Onde a nossa Karine criou um ambiente também lindo, com detalhe em rolhas, né? Remetendo todos aos vinhos, esses vinhos, né? Que forem tomados, vai guardando como né? Lembrancinha de um momento especial. Momento. Perfeito. Né? Aqui daí no buffet, a gente tem gavetas, onde também o fechamento é diferenciado, sem nenhum puxador, nada, sem cava. Essa se chama o fecho-toque, que ao toque ela se abre, né? Que então maravilha. Temos a gaveta e uma portinha basculante também. Seria um toque digital. Toque digital, perfeito. Exato. Olha só. Então a portinha basculante também com pistão e fecha o toque também. Né? Os então, vinhos também estão aqui. Também, né? Do nosso amigo. Agora vamos ver. Olha aqui um vinho bom. Esse aqui nós temos que abrir em homenagem à casa. O Edumar, você está intimado a abrir este vinho depois. Perfeito, perfeito. E aqui nós temos, eu poderia dizer, um buffet? Um buffet, exatamente. Onde a gente pode aproveitar esse local para servir um jantar, um doce, né, alguma coisa que você queira aproveitar para servir os pratos para as pessoas que estão aqui se servirem com maior facilidade. Mas olha, me impressionou. Esse lustre está muito lindo. A iluminação da Anas Arte, da Studio Light. Maravilhosas as peças dela, aliás. Ela fez uma maravilha, tanto externa quanto interna, aqui nos nossos ambientes, perfeito. Né? As cadeiras, tapetes também da Di Qualità, nosso amigo Cleomar, muito... Em acrílico? Em acrílico, acrílico. Uhum. Cadeira confortável. Por favor. Vamos nos sentar. Vamos ver aqui como é que fica. No próximo a gente senta com um jantar. Olha só que maravilha, muito confortável. Gostoso, né, Alcir? Acho que realmente... Um ambiente aconchegante. Olha, eu quero mostrar uma coisa para vocês. Quando a gente estiver com um pouco de iluminação, veja aqui o detalhe. É? Olha o detalhe. Perfeito. Uma obra de arte do nosso amigo da Vitral, Marquinhos. Marquinhos e a Lucy. E a Roseliane. Ô, Roseliane. Exatamente. Tá bom, olha só. Fez as maravilhas em vidro, toda a nossa frente da empresa em vidro. Vitral. Vitral, com um ambiente maravilhoso ali na frente, até depois a gente vai visualizar também, que chama By Window, que é aquela parte no quarto onde tem também, que é da Vitral fez. Então, todo esse trabalho maravilhoso dele aí. Em controle remoto. Vocês estão ouvindo um ruído de água, porque nós vamos mostrar esse ambiente, onde a água está realmente... aparecendo de uma forma exuberante dentro da residência da Gabani House. Vamos lá. Bom, e aqui chegamos nós. Uma cascata, um ambiente maravilhoso para assistir televisão. Simplesmente louvável o momento que nós teremos aqui. Exatamente, Alcir. Olha, eu fico muito feliz. Eu acho que o ambiente, todos os ambientes têm cada um o seu detalhe especial, acho que tem ambiente para quem é mais clean, ambiente para quem gosta de algo mais arrojado, ambiente mais cheio de brilho, com menos... Tem para todos os gostos, para todos os bolsos, para todos os tipos de pessoas, para quem quiser aproveitar um ambiente gostoso e fazer da sua casa cada vez um ambiente mais aconchegante, que eu acho que todo mundo quer na sua casa. Eu acho muito importante porque é uma maneira fantástica de você poder ter um lar e gostar de voltar para o seu lar todo final de dia. Exatamente. É. Essa eu acho que é a grande importância da casa de todas as pessoas. Você né? Me permite convidar a nossa designer para vir até aqui, com Karine? Com certeza. Tem olha todo só, o charme ambiente. E a alegria. Sim,
prazer tudo em vê-la. Muito prazer. Eu chegando, bem. Parabéns. Mais um beijo na minha pele. Olha só. Tudo bem? Agora, tudo bem. Que coisa maravilhosa. Claro que aqui foi feito de uma forma um pouco menor para Sim. poder caber, lógico, no nosso showroom aqui, esse espaço aqui. Mas que a ideia é simplesmente maravilhosa, uma cascata, uma lareira, um televisor de altíssima qualidade, programações maravilhosas. O que mais que nós poderíamos querer da vida? E é como você falou, espaços pequenos, a gente projeta todo tipo de espaço, espaços assimétricos, simétricos. A gente busca o perfil do cliente, o que ele está buscando. A gente faz beleza e funcionalidade andarem juntos para o cliente sentir a vontade na casa dele. Bom, hoje nós temos a nossa família de móveis, podemos dizer dessa forma? É, a família é total. É, uhum, com certeza. Nada disso teria acontecido se não fosse o trabalho da nossa equipe, né? Desde os marceneiros e toda a parte de todos os funcionários que participaram aqui junto com a gente. É uma ideia que foi crescendo e virou nessa coisa linda que está hoje aqui. Coisa bacana. Isso aqui chama-se? Puff. Esses puffs são produzidos aqui? Produzidos aqui pela De Qualitar. De Qualitar. Exatamente. Veja só. Este móvel que nós temos aqui, vai mostrando aqui para ele. Então, móveis da Gabbani, móveis personalizados, onde tem um detalhe importante nos chanfros 45, que a gente trabalha bastante com esse acabamento. Aparelhagem de som maravilhosa da empresa de Chiu. De Chiu? Chiu. Chiu, de Porto União. De Porto União, grandes Olha, parceiros. Um detalhe que eu gostei é esses puxadores... Em couro. Puxadores Isso. maravilhosos. Moderníssimos. Modernos, da marca Obispa, representado pela empresa Fechal, onde a gente compra todos os nossos acabamentos deles, através do nosso amigo Juliano, que também forneceu toda essa parte de ferragem, de puxadores. Então... Show de bola. Carine, ser design de uma empresa que surge de uma forma muito forte... Como é que é tudo isso? É um prazer imenso, porque eu estou há pouco tempo na empresa e a empresa está crescendo de uma forma muito especial, assim, então eu estou muito contente de participar dessa equipe Gabbani. Então, faço convite para todos, venham fazer orçamento, independente do perfil que é a tua casa, se você quer um móvel pequeno, grande, sofisticado, mais simples, a gente vai ter o maior prazer em atender vocês. Que bom! Pai e a mãe, tudo bem? Laureci, o Júlio, Laureci, nossa grande companheira. Tivemos aquela feijoada do Basal. Isso. Deu uma renda espetacular em que foi doado para o Hospital Mais Cedo. Exatamente, com certeza. Sempre a gente envolvido nesses projetos bacanas, né? Querida. Muito prazer. É muito belo. Prazer é todo meu. Vivi, nós voltamos a falar no final do programa. Quero trazer a sua família junto comigo. Vamos tá bom? Lá. Okay. Olha, Obrigada. Estou mostrando para vocês Gabbani House, essa lindeza que nós temos para todo o Brasil. Agora, para aí que eu quero completar. Não poderíamos deixar de brindar um momento como este. Olha só, espumantes. Olha, olha, parabéns. Obrigado, prazer em vê-lo. Um brinde. Que show de bola, olha só, espumante. Da onde? Da adega dos Poços Brasília. Maravilha, um brinde a você, em todo o Brasil, nosso telespectador, e obrigado pela sua audiência. Obrigado. Vou intervalo comercial e volto já. Atrás de cada porta. A um mundo desconhecido, história ou mistérios. Mas abrindo a porta certa, você encontrará conforto e felicidade. Conheça a Inovatore, nova linha de portas verde, modificando o conceito de portas revestidas. Inovatore, durabilidade, beleza garantida, design moderno e sustentabilidade. Verde. Abra suas portas para o verde. O conforto e a comodidade que a Reunidas oferece, você já conhece. Agora você pode contar com tudo isso e muito mais para comprar sua passagem pela internet na Reunidas Online. É fácil, prático e seguro. Acesse reunidas.com.br, consulte os destinos e horários e pronto. Compre sem sair de casa pela internet na Reunidas Online. Praticidade, segurança e mais agilidade para você fazer sempre uma boa viagem.
A palavra Alcácer define os mais belos palácios da Europa. No Alcácer Hotel Caçador, você poderá desfrutar de diversas opções de hospedagem. Apartamentos standard, excelente conforto e praticidade. Apartamentos de luxo, para que se possa sentir o aconchego que procura. Suíte, o luxo de nossas acomodações para quem procura conforto e excelência. Avenida Barão do Rio Branco, 1240 Caçador. Alcácer Hotel, conforto e fidalguia. Sinta-se em casa. A 50 metros da praia você encontra o que precisa. Um restaurante com buffet completo e diferenciado todos os dias. Tudo muito bem elaborado e preparado com carinho para você se sentir em casa, fora de casa. Venha e desfrute do melhor. Rua 1500 Centro. Restaurante Marias. Aqui na inauguração do showroom da Cabana Halls, eu encontro aqui este jovem que eu tenho certeza que é um batalhador. Tenho certeza porque eu conheço e porque eu conheço a história também. E já vi muito sobre a vida dele. Rui Miguel Caramore, o Ruizinho. Tudo bem, prazer em vê-lo. Tudo tranquilo. Ruizinho lutou e luta, continua estudando, já estudou muito e vai ser um dos grandes médicos do Brasil, com certeza. Assim a gente tenta, né? A medicina é um caminho longo, aí, árduo, que a gente está sempre tentando se aperfeiçoar e para trazer um bom serviço para a comunidade, né? Bom, eu sei que pai, mãe, os irmãos, amigos realmente torcem por você. Por quê? Hoje o Brasil precisa realmente de profissionais de altíssimo gabarito. Nós precisamos que pessoas como você, que lutam e estudam muito para poder proporcionar uma saúde muito diferente às pessoas, eu tenho certeza que são reconhecidas definitivamente. Eu quero parabenizar você pelo seu trabalho, por aquilo que você vem desenvolvendo e pedir um pouquinho para que você explique para o meu telespectador de todo o Brasil, qual a área que você está atuando e de que forma vai atuar? Obrigado, Ciro. Então, eu fiz 3 anos de cirurgia geral, fiz 1 ano de videolaparoscopia, atuo nessa área de cirurgia geral e videolaparoscopia e agora estou ingressando numa outra fase, que é a endoscopia digestiva, que é uma coisa que eu considero hoje em dia complementar à cirurgia, que ajuda muito aí nesse processo todo aí de tratamento. Então, em conjunto aí da cirurgia geral com a endoscopia. Então é nessa área aí que eu tô atuando atualmente. Nesse curso que você está fazendo, é aqui em Santa Catarina mesmo? Não, é um curso em Goiânia. Goiânia. É um período longo de curso lá e de endoscopia, que aí eu tô associando aí a parte de cirurgia geral e videolaparoscopia. Uma pergunta talvez impertinente ou pertinente, não sei como você vai entender. Essa vinda de médicos de outros países para o Brasil, você considera isso saudável ou não? A ideia não seria tão errada se não fosse feita da forma que está sendo feita. Eu acho que, primeiramente, devia ser
avaliado a possibilidade de como o Brasil resolver isso sem trazer trabalhadores de fora, que muitas vezes ficam fora das leis trabalhistas, de tudo que é necessário para o desenvolvimento do país, que eu acho que assim, o problema poderia ser resolvido em casa de uma boa forma, sem essa necessidade de trazer pessoas de fora que acabam atrapalhando a própria evolução da medicina no país. Existe uma coisa que eu me pergunto às vezes. As dificuldades que existem para se formarem novos médicos no Brasil, isto também prejudica? Com certeza prejudica. Eu acho que os cursos deveriam ser melhor, deveriam evoluir mais na formação da medicina no Brasil. Então, muitos cursos a gente vê hoje sem o preparo necessário para formar bons médicos. Então, mas são problemas que devem ser resolvidos aqui. Eu acho que não é essa medida paliativa de trazer médico de fora que vai resolver o problema. Então, assim, pode-se trazer numa medida emergencial médicos capacitados, não da forma que a gente vê, que estão fazendo muitos erros médicos, médicos sem preparo, médicos que muitas vezes nem médicos são, que estão vindo para cá para fazer esse trabalho. Então, se fosse uma medida séria e consistente, com certeza estaria ajudando nessa fase que a gente passa, de muitos lugares que a gente sabe que não tem acesso à medicina, mas seria uma atenção básica. A gente vê que o maior problema na saúde hoje em dia são os hospitais deficitários, é a falta de estrutura, a falta de possibilidade que muitos dos médicos bem formados atuem da forma que devem atuar. Então eu acho que a visão ainda não está clara nessa política atual aí que a gente vem passando. Bom, voltando a falar do Rui. Hoje está atuando na cidade de Itapema ou Camboriú? Balneário Camboriú. Balneário. Isso, Balneário Camboriú. Provavelmente agora, mais para frente, também vou atuar na cidade de Itapema, mas atualmente é Balneário Camboriú. Você labuta onde? Em hospitais? Hospital Municipal Ruth Cardoso, que é o Hospital do SUS. Trabalho também no Hospital do Coração e no Hospital da Maternidade Santa Luísa, lá que é entre Balneário e Itajaí. Uma perguntinha maior. SUS. Como é que você vê o SUS no Brasil? É da mesma forma que eu estava falando, a visão da administrativa do SUS não está conseguindo gerir da forma que precisaria gerir o sistema todo. Então, deveria ser repensada essa forma política de gestão do SUS para poder fazer com que as coisas funcionem. A gente vê que vários lugares conseguem se manter com o SUS e os hospitais. Por exemplo, nesse hospital que eu trabalho, eu vejo uma boa possibilidade de fazer. Inclusive, a gente faz videolaparoscopia pelo SUS lá, porque o município consegue fazer com que esse procedimento... Ganha muito bem. Não, aí é outra história. Essa é uma parte mais filantrópica do que pelo dinheiro, porque a gente trabalha por amor mesmo, porque o valor vem da outra forma, vem do agradecimento do paciente, não pelo dinheiro. Bom, eu quero agradecer a sua presença aqui no programa, parabenizá-lo pela estrutura da Irmã Vive e também pela família que você tem. Obrigado. Pelo pai, mãe, irmã, irmãs, né? E agradecer também por você ser médico, porque eu tenho certeza que eu tenho a segurança de ter um grande profissional para cuidar também deste corpinho. Que bom, obrigado, Alcir, agradeço aí a entrevista e gostaria também de parabenizar a Viviane por esse empreendimento, que acho que orgulha muito a gente aí por ver o ponto que ela está chegando. Parabéns. Obrigado, Alcir. Um abraço. Obrigado. Muito bem, eu não poderia deixar de conversar com a família aqui reunida, neste evento tão fantástico que foi a inauguração do showroom da Gabani House. Fantástico, vocês tiveram a oportunidade de conhecer tudo aquilo que é produzido de uma forma muito legal, positiva e que vai trazer muita alegria aos lares catarinenses, brasileiros e, por que não dizer, do exterior também. O pai orgulhosíssimo da filha não caiu longe do pé, não. Prazer em te ver, Rui. Prazer é meu, Alcir, é uma satisfação estar aqui contigo e participando desse evento, e isso nos engrandece muito. Quer dizer, e a Vivi não caiu longe do pé, como eu disse, sempre empreendedora, de uma forma muito positiva, conseguiu convencê-lo de fazer a aquisição deste imóvel para poder fazer essa grande empresa e que vai surgir de uma forma que vai trazer muito respaldo ainda a todos nós que podemos ser usufruir das construções dos móveis que ela produz. Realmente a Viviane nos orgulha muito, porque
o espírito empreendedorismo que faz parte do dia a dia dela é surpreendente. É uma moça que está realmente imbuída de um princípio muito legal. Ela é realmente criativa e ter conseguido hoje uma parceria, como nós tivemos a oportunidade de ver, várias empresas aqui, não é para qualquer um que consegue ter esse espírito empreendedor e em conjunto um espírito político, porque eu senti que através da forma política com que ela conseguiu trazer esse grupo de pessoas aqui e formar esse evento, não é para qualquer um realmente. Eu me orgulho muito do que eu vi hoje aqui. Mais de 30 empresas vir apoiá-la para este evento daqui. Quer dizer, criado placas, eu tenho imagens das placas, imagens das pessoas recebendo o botão, um botão realmente muito bonito. Quer dizer, tem que ter prestígio, tem que ter qualidade e tem que ter perseverança para conseguir conquistar tudo isso. Sem dúvida. Eu acho que isso aqui foi um marco também para a nossa cidade de Caçador. Vejam bem que nós temos aí a geração dos novos empreendedores, dos novos empresários que estão se colocando aqui na nossa cidade. E eu acho que isso, num futuro, deveremos ter uma cidade bem diversificada, como também é hoje, mas o futuro parece nos ser muito promissor, porque a gente notou que a juventude está aí com essa garra, com esse empreendedorismo. Acho que Caçador tem muito a ganhar com isso. Santa Catarina também e o Brasil. Ana, tudo bem? Prazer tudo em vê-la. Prazer. Olha, sinto saudades daquela comida. Como é que era o nome do prato? Lembra? Era picanha recheada com calabresa. Como eu lembro. Gostou então, né? Gostei. Aliás, não só gostei, como eu devo levar novamente essa receita para o meu público em todo o Brasil, agora na sua nova residência, por que não? Mas por que não, né? Está à disposição. Lá hora na que fazenda. Precisar. Com certeza. Qual é o nome da fazenda, Rui? Hoje é uma cabanha, mudamos lá. Nós estamos criando gado charolês. Gado charolês. A minha novilha está lá, deve ter... Está lá, deve ter uma tropinha já atrás dela. Né? Nós partimos para... E a cabanha Caramori. Né? Deveremos fazer um leilão juntamente com a fazenda Fonseca, com a cabanha Fonseca. Está previsto para o mês de abril. O programa está à disposição. Te agradeço. Vamos lá. E daí já vamos aproveitar e mostrar seu prato. Com certeza. Tem novo ou você tem outro? Não, acho que vamos fazer outro, né? Gostaria que você deixasse agora. Repetitivo. Claro. Gostaria que você deixasse essa mensagem para sua filha também. Bem, o que eu vou dizer da minha Viviane? Que ela é o meu orgulho, que eu sempre acreditei nela, que desde pequena ela veio crescendo e sempre sonhando, e ela tinha ideias que falava pra gente e a gente ficava meio assim, será? Larga. Mas é. E esse sonho da Gabani é uma coisa que nos surpreendeu muito, porque no início, quando ela pensou em fazer o showroom, a gente até ficou meio assim, será que vai você dar vai... Certo. É, mas ela tem um dinamismo, uma criatividade, ela é tão espontânea e uma credibilidade nas coisas mesmo que ela pensa, que não tinha como não dar certo. Bom, eu quero parabenizar também pela Fernanda, que a Fernanda também é uma senhora dona de casa. E o Ruizinho, que é um grande médico, nosso que nós médico. Temos orgulho de tê-lo também agora para poder cuidar da saúde desses corpinhos. Ele cuida de nós diuturnamente, do pai, da mãe, dos irmãos. E dos amigos também. Dos amigos também. Que bom. Agora eu falo... Oi, diga lá. Eu gostaria de registrar a Viviane, ainda quando era pequena, ela tem um chavão que ela usava, Viviane, a velha que faz. O meu falecido pai sempre dizia, porque ela sempre foi muito dinâmica, muito ativa e muito serelepe. E ele olhava para ela e dizia, para mim e para o Rui, dizia, essa negrinha vai longe. E tá indo, hein? E olha, cara, que muito feliz. Hoje ele está aplaudindo ela em pé. Ah, com certeza. Eu não tenho dúvida disso. E o Alencar também trazendo a sua participação na empresa, porque é o esposo,
é o pai das filhas, é um grande vereador, uma pessoa de um dos políticos sérios que nós podemos dizer, que eu tenho orgulho de dizer que eu apoiei, e tenho a certeza de que político como você, nós precisamos nesse Brasil para poder endireitá-lo. Obrigado, Alcir, obrigado pelas palavras. É realmente um dia especial para a gente, um dia muito feliz, um dia onde se realizam sonhos, realizam-se os objetivos que foram traçados há bastante tempo atrás e numa proporção que talvez até a gente não imaginasse. É uma situação onde a gente fez planos, projetos, mas que acabaram se tornando maiores até mesmo do que os próprios sonhos. Eu tenho certeza que essa pessoa que está aqui ao meu lado, que é a minha esposa, ela é merecedora de todo esse sucesso. Ela faz esse sucesso acontecer e realmente ilumina por onde passa. Que bom! Aninha, tudo bem, querida? E aí, tu tá feliz? Sim. Diga lá, o que você gostaria de dizer para sua mãe? Que eu amo muito ela. Ah, que legal! Gabi, tudo bem? Tudo bem, você? Por isso, Gabriela e Aninha. Por isso, é Gabani. Né? Isso. Eu acho que isso é um novo conceito para caçador e isso vai mudar a vida do povo. Oh, maravilha! Olha aqui, uma futura Miss. Obrigada. Bom, Vivi, para finalizar, quero cumprimentá-la mais uma vez, agradecer a oportunidade que você me deu de trazer e levar essas imagens para o meu público de todo o Brasil, mostrar que gente empreendedora, pessoa que labuta de uma forma muito legal, positiva, e que tenha a certeza que vai trazer muito respaldo também àqueles que gostam de ter um alto conceito em imóveis. E eu acho que o novo conceito está aqui. Obrigada, Alcir. Fico muito feliz. Feliz principalmente por você ter aceito também o nosso convite para participar dessa proposta. Acho que a gente está tendo tudo de melhor em todos os setores. Então você só poderia estar aqui com a gente hoje. Obrigada. Muito obrigada, Alcir. Tchau, querido. Tchau, tchau, Alcir. Muito tchau, obrigada. Aninha. Tchau, meu irmão. Tchau. Prazer em vê-lo. Um abraço. Tchau, tchau. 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 Um abraço, Aninha. Tchau, Ana. Tchau. Prazer. Muito obrigada, Alcir, viu? Tchau, meu irmão. Obrigada. Prazer em vê-lo. Prazer foi meu. Obrigado. Satisfação, tudo de bom. Obrigado. E assim eu estou encerrando o programa de hoje. Prometo voltar de algum lugar do Brasil para mostrar mais um grande evento como esse daqui. Tchau, pessoal. Tchau, tchau.